奴が動き出したって。大筒の準備も万全です。とはいえ随分と無理をしたので、どこまで持つかは分かりませんが、あの獣がそのまま引き返してくれればいいえ、今更ですね。ご分を。Esse bicho é easy? Tomara, mano. Tomara. Tô cansado. Mande um easy, pelo menos um pouquinho, pra eu descansar. Zora Magdaros, é você? Toto, Dora. よし、一旦下がるぞ。はい、よし行こう、うん、ほら、急げ急げ早くしっかり時を稼いでくれよ。何、あんたならやれる。Já pensou se o próximo Monster Hunter viesse dublado em português, velho? Igual Resident Evil 4 vai vir? Eita, a gente vai liberar o canhãozão, mano. R2 dispersar, disparar. Não sei se é só ficar atirando, interrompa um avanço do... com um canhão de mão. Ó. Posição ruim aqui agora. Ai. Quebrou a tirolesa? Será que eu tenho que descer mais? Cadê ele, velho? Anta, Chikrin no Hokara, Kuninarashi o Mukai Utte Kure. Acho que é aqui mesmo. Kuninarashi no Hokara, Kodou
Em frente o Kemono no bosque. Eita! Essa distância aqui não tá dando não. Será que eu tenho que usar uma dessas armas aqui? Eu não sei se eu consigo usar essas armas. Fraco, quebrou, hein? Tem outro ali, ó. Será que a gente vai subir nele? Ih, rapaz. É isso mesmo? A gente vai subir? Não. Pô, não, calma aí. É isso mesmo, mano. A moça tá mandando vir pra cá. E agora? Onde eu vou? Pra cá? Eita lasqueira. Será que é aqui? Cara, parece que eles fizeram copiar os Euronagdares de propósito, mano. Pra causar e a galera indicar o jogo. Falar, nossa, copiaram Monster Hunter. Bota o fé só pra fazer marketing? Até os núcleos. Eita, mas que é isso, maluco? Até os núcleos que os Euronagdares tinham, velho. Quebrou? E agora? E outras armas, eu vou continuar. Por aqui não vai. Opa. É por ali mesmo, pessoal. Você chega perto, ele muda. よって。そら。はい、すぐに次を用意。急いで急いで。 こい
っちゃいけるぞ。よし。マジ逃げろ、大事だ。化け物だな。もう打つ手は。eita mano、doideira véi。本気か。lascou, meu irmão. Se eu tiver que ir para o Chimaio, Mina toa o Chimaio. Só vai me calar de chorar. Mas eu vou te dar um beijo. Não, a minha vida não é toma, uma pata foi.E agora? Segunda mão foi. Cabeça agora? Tem que esperar, né? Acho que ele com as patas no chão. Ó. GG? Opa! GG, meus amigos.
Derrotamos os Oramagdaros, já que os Hunters não conseguiram. Aqui a gente consegue. Caça montanha, troféu conquistado. Talismã de caça. Show de bola.